Fala, criatura! E aí? As férias estão chegando, né? Descansar é tão gostoso, tão bom. Desacelerar é algo saudável para a cabeça e até mesmo para os estudos. Quanto mais tranquilo a gente tá, melhor a gente absorve o conteúdo. Já percebeu? E mesmo assim, com essa folga merecida, dá pra gente continuar aprendendo. Mas chucrute! Eu não quero estudar, quero férias! Calma, criatura! Se você curte um videogame, se prepara para se divertir e ampliar seus conhecimentos através da gamificação, hum, chucrute, sobe a vinheta que eu vou te falar tudo. Já deixa de se inscrever no canal, curte, que vai ser maravilhoso. Eu aposto que você ama um videogame, já está pensando Aí virar à noite jogando, né? Eu tenho o Davi lá em casa, eu sei como é que é. Bom, se sim, pode continuar com essa ideia, porque ela pode acabar agregando bastante. O método de gamificação é algo ainda bastante recente e anda sendo discutido no mundo da educação. Mas uma coisa é certa: certos jogos trazem bastante ensinamento. Chucrute ficou maluco? Não, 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 não. Os games para console ou PC são feitos principalmente para nos divertir mas acaba que existem segundas intenções. Quase sempre uma delas é melhorar o raciocínio lógico do jogador. Criatura, quantos concursos ou até mesmo vagas de emprego existe que você tenha um bom raciocínio lógico? Muitos. E os jogos de estratégia são um dos melhores para isso. Eles estimulam você a pensar rápido, a agir com mais objetividade, Diante de situações que podem ser até mesmo estressantes. Sabe o LOL? Ou até mesmo o Smite, né? É Smite? É Smite, são ótimos para você que quer desenvolver o seu lado racional. Além de desenvolver essa habilidade, inúmeros jogos podem te dar uma ajudinha no inglês. É, criatura! Muitos deles não vêm dublados ou até mesmo nem são traduzidos. Essa é a hora de praticar. Escutando o que o personagem diz, anotando as palavras novas e, assim, aumentando o seu vocabulário. Se quer uma dica para jogos em inglês que sejam de fácil entendimento, que tal começar pelo GTA? Calma, Calma. o inglês. Apesar de haver tradução para esse jogo, eu te proponho a colocar na versão em inglês. Tomb Raider, para você que ama uma aventura, pode ser uma ótima opção. O uh, enredo é envolvente e rico, em vocabulário. Eu tenho certeza que seu inglês vai melhorar absurdo. Outra coisa que os jogos nos ensinam bastante é sobre lições de história. Quem aí já pensou Assassin's Creed? Cara, essa é uma série de videogame perfeita para você que ama aprender sobre o que aconteceu no passado da humanidade. Fala para mim nos comentários se você gosta. Eu quero saber. Não mistura com a ficção. Os criadores do jogo procuram retratar várias histórias reais. Em várias edições. É há o Assassin's Creed, é Brut Woods que fala sobre os Templários de Roma, lembra? O Assassin's Creed, acho que é o Chronicles, que conta com crônicas da China, Índia e Rússia, na qual fala sobre a Revolução Vermelha. E não para por aí. Existem edições sobre a história da França, dos Estados Unidos. Você já curte? Fala para mim. Muita coisa para você aprender. É fantástico. Chucrute, meu Deus! Ainda tem mais coisa que eu posso aprender com o jogo. Fala aí, o que você acha que é? Claro, há dois pontos fundamentais para a nossa vida que são ensinados pelo game. Um, cara, temos que nos adaptar às dificuldades. Dois, na vida a gente nem sempre ganha. Temos que saber lidar com as perdas e as frustrações. São lições importantes, não só para o estudo. Mas para tudo que a gente faz na vida. Então, criatura, na hora de que você for jogar, lembre-se sempre de se atentar para o que o jogo pode trazer para você além da diversão. Essa seria uma forma proveitosa de curtir tudo que o game tem para te dar e todo o esforço das mentes por trás do desenvolvimento dele. Inclusive, a gente tem utilizado muito isso na educação. Tá bom? É uma coisa que é interessante. Você, antes de eu continuar, você já aprendeu alguma coisa joga, jogando? Comenta aqui, deixa seu like, compartilha com seu amigo, que isso é muito importante para a gente. Mas algo novo para você saber também, eu tenho visto, eu tenho acompanhado muitos desenvolvedores, a gamificação ela faz com que você queira, queira ir além. Né? A gente sabe que ela libera uma substância no cérebro, que a gente quer continuar é, ali no jogo, continuar, continuar, continuar. E isso tem feito no ensino. É, eu falo sempre, se você pegar o seu ensino, e colocar ele de uma forma gamificada, como assim? Eu fiz a questão nível fácil, quero fazer o mais difícil, nível 2. Na minha época, hoje a gente tem esses jogos aí, o LOL, tem muito jogo bom aí, só que na minha época eu usava o Alex Kidd, do cabeção. Então a gente chegava na fase 6 lá do jacaré, não conseguia passar, a gente voltava várias vezes. Isso fazia com que eu me aperfeiçoasse e chegasse logo naquela fase para passar. Assim tem que ser nos estudos, criatura. Você tem que começar, começar, começar a fazer aquela questão da aprovar o outro, porque assim você vai conseguir passar no concurso. Então, através da gamificação, o estudo pode ser comparado e você pode levar de uma forma no seu cérebro, na sua cabeça, gamificado que vai dar certo. Tá bom? Beijo, te vejo. Quero você curtindo, mais estudando, hein? Tamo junto!